Meus amigos, mais cedo eu fiz um vídeo falando que a gente estava aqui participando desse fórum, desse encontro aqui na Unali. E o nosso deputado Laerte Gomes, do estado de Rondônia, acabou de ser eleito presidente do Parlamento Amazônico. Laerte. Presidente Marcelo Cruz, quero agradecer você, né, pelo apoio que você nos deu, todos os deputados de Rondônia. São o Parlamento Amazônico compõe 9 estados, 256 deputados estaduais. Pela primeira vez na história, Rondônia assume a presidência. Então, a nossa missão, o nosso compromisso é grande de defender as pautas de todos os estados da Amazônia, mas também defender as pautas de Rondônia, principalmente a questão de regulação fundiária, a questão ambiental, a questão da nossa malha aérea, das nossas hidrovias, a questão também que está discutindo muito, a questão dos embargos. Então, acho que juntos agora, sob a presidência do Parlamento Amazônico, com o apoio de vocês, com o seu apoio, nós vamos poder avançar muito nisso e levar até Brasília para cobrar solução para que a população de Rondônia possa ter tranquilidade para trabalhar e produzir. Estou muito feliz porque eu tenho certeza que as pautas do nosso estado serão priorizadas, tá certo? Uma grande missão, estamos juntos. Um abraço a todos.